Olá, meu nome é Luiz Martos. Vamos conhecer hoje a TCL QLED TV C715, a QLED feita para agradar quem vende e quem compra, disponível em 55 e 65 polegadas. Vem comigo! A TCL faz parte da QLED Alliance. Nossa linha TCL QLED vai além do que se espera de qualidade de imagem perfeita. O televisor é uma QLED que conta com nanocristais, feitos de materiais semicondutores, que irão oferecer alta percepção na qualidade de imagem, com resultado de cores mais puras, ricas e brilhantes, o que costumamos chamar de uma verdadeira explosão de cores na sua tela. Mas como todos os produtos da TCL, ela também vem com diversas outras tecnologias que contribuem para esse resultado, além do colorido. Assim como o Dolby Vision, todo o conteúdo gravado no padrão Dolby poderá ser reproduzido nesse televisor, onde a tecnologia será capaz de alternar a intensidade do brilho e contraste de forma dinâmica, proporcionando assim uma incrível experiência de imagem diante dos seus olhos. Querem uma dica? Esse padrão é muito visto em streams, como Netflix, e também está disponível em alguns jogos, o que irá agradar também o público gamer. E claro que para chegar ao resultado perfeito de imagem, estamos falando de um TV com resolução 4K, que entrega uma experiência de visualização imersiva, fornecendo detalhes impressionantes. Isso devido aos tons de luz e cores naturais através dos 3840 por 2160 pixels, o que é 4 vezes mais do que um Full HD. E não basta ter essa incrível resolução, por isso temos o HDR10 Plus. O que isso traz de vantagem? Você está vendendo um produto que consegue reproduzir diferentes tipos de conteúdos da melhor forma possível. Além do Dolby Vision, que comentamos, o HDR10 Plus entrega brilho e contraste fazendo o trabalho de forma dinâmica. Ou seja, cena a cena, é a evolução do HDR convencional. E toda essa riqueza de detalhes podem ser percebidas até mesmo em conteúdos escuros. Isso mesmo, nossa televisão, além do colorido preciso, onde entrega com propriedade todas as variações possíveis de tonalidades, ainda consegue atender às expectativas do preto e do branco puro, por conta do micro dimming, o controle preciso de brilho e contraste. Para gerenciar toda essa inteligência artificial, você agora pode utilizar o comando de voz. Calma aí, Luiz, eu vou procurar aqui o controle pra você, que eu deixei aqui no sofá, eu tenho certeza que eu deixei no sofá, calma aí, então... Achei o controle, Luiz, ó. Tudo bem, não precisa, Aline. Nosso televisor conta com o recurso Hands Free Voice Control. Isso mesmo, você consegue realizar todos os comandos possíveis através da sua voz, sem a necessidade do controle remoto. Agora que vocês já sabem que a TCL QLED TV C715 veio para se destacar no mercado, principalmente no que se diz respeito à qualidade de imagem, vamos descobrir o que ela traz de novidades na inteligência artificial. Outras vantagens é que com o comando da sua voz, você poderá controlar produtos IoT. Sua casa conectada nunca mais será a mesma. Ok, Google, fazer mais pipoca. Ok, fazendo pipoca. Faça você mesmo as configurações de forma simples. Ofereça essa possibilidade aos seus clientes e fique de olho no nosso canal para dicas de como fazer conexões. Além do Google Assistant, a novidade em breve será a compatibilidade com Alexa, o chamado Work with Alexa. Esses e outros recursos como os aplicativos convencionais que já vêm instalados, exemplo Netflix, YouTube, Amazon Prime Video, Globoplay. Temos também o Google Play Store, com mais de 4 mil aplicativos disponíveis para download, além do espelhamento de imagem pelo Chromecast ou a conexão Bluetooth, a praticidade imediata de conexão sem precisar de fios, um televisor realmente inteligente. Afinal, a TCL é homologada pela Google, com o Android TV como sistema operacional. O seu conceito vai mudar da forma de interagir com o televisor. Com certeza, nossas TVs mostram a verdadeira evolução das smarts convencionais. E é claro que não poderíamos deixar de mencionar o design desse televisor. Mas como dizem, uma imagem vale mais do que mil palavras.
Não disse? Seu design full screen com tela praticamente sem bordas irá entregar a melhor imersão em cada conteúdo assistido. Com certeza será um destaque aí na sua loja e na casa do seu cliente, que não irão resistir aos encantos desse televisor.